Descansar faz bem ao corpo e à mente. Proporciona inúmeros benefícios, uma vez que funciona como uma terapia, através de movimentos coordenados e ritmados ao som de diversos géneros musicais. Dos miúdos aos garudos e com muito swing no corpo, deu-se a sexta jornada do Campeonato de Dança Desportiva na Escola Básica e Integrada de Angra do Heroísmo, com o apoio da Associação de Dança Desportiva da Região Autónoma dos Açores. Este desporto é visto como uma forma de entretenimento, integração social e competitividade, que assume cada vez mais adeptos. Desta iniciativa é os miúdos que estão em todas as escolas poderem ter um objetivo, digamos assim, de competirem e terem um objetivo de trabalho, não é? Muitos deles já fazem competições nacionais, o que lhes dá a gana, digamos assim, para competirem aqui e conseguirem bons resultados e aí poderem participar em competições nacionais. Outros estão a começar. Este passatempo desenvolve a musculatura corporal de forma integrada e natural. Melhora a postura, o fortalecimento muscular, flexibilidade e melhora a expressão corporal, tornando-se cada vez mais procurada por seguidores de várias idades. A gente começa a dançar 6 anos para macho. O homem e a mulher que dançam mais charmosos, confiantes e bonitos adquirem controle das suas ações, tornando-se mais ágeis e assumem uma postura mais decidida diante de desafios que possam surgir. Ficou um bichinho aqui, tivemos aulas de social, depois foi evoluir e trabalhar. Tem sido sempre assim até agora. E ela também já foi aluna. Exatamente. Começamos há alguns anos nas danças, workshops, dança social, e depois fica sempre um bichinho, quer-se aprender um bocadinho mais, evoluir um bocadinho na técnica, e pronto, e aqui está. Não é o ritmo nem os passos que fazem a dança, mas a paixão que vai na alma de quem dança a transformar para melhor a vida das pessoas. You pay me.